O projeto que nós vamos votar amanhã foi relatado pelo senador Luiz Henrique, que é um senador do PMDB, um dos mais respeitados senadores dessa casa, e foi aprovado por unanimidade na Comissão de Assuntos Econômicos. Mais ainda, o presidente Renan Calheiros se comprometeu a colocá-lo na hora do dia da sessão de hoje, essa terça-feira, de modo que não somos tal desacordo. Agora, há uma tentativa da bancada do Nordeste de condicionar a votação do indexador à aprovação do comércio eletrônico lá na Câmara, alegando que esses estados têm que aumentar a arrecadação e por isso que não há um acordo. O senhor concorda que tem uma coisa está ligada a outra ou não está? Não tem nada a ver, acho com lugares. Uma coisa é o comércio eletrônico, a disciplina da cobrança do ICMS sobre o comércio eletrônico, que já foi aprovado no Senado, está na Câmara agora. E esse projeto que está agora na deliberação do Senado. São dois temas diferentes e não comportam nenhum tipo de negociação entre eles.